Olá! Hoje, pelas ruas da minha cidade, veio até o bairro do Córrego Grande para conversar com uma das criaturas mais brilhantes dessa cidade. Hoje a gente veio conversar com o escritor e jornalista Sérgio da Costa Ramos. Olá! Ô Cláudia, como é que você vai? Tudo bem? Tô bem, e tu? Tás bonzinho? Tudo bem. Opa, então vamos prosear um pouco. Então, o que que me contas? Olha, quando chega essa hora, perto da hora do Ângelus, né? As opções de uma bebidinha num bar se ampliam muito. Né? Ah, eu acho. Porque é aquela regra não escrita que diz, de manhã, bebidas claras. De tardinha, bebidas mais escuras. É. E vai escurecendo até chegar à noite, aí você toma um rabo de galo daquele escuro, ou um uísque, um saiote, esperto que o uísque não se toma de manhã, né? É. Há quem tome. É. Eu, por exemplo, não tomo de manhã. O meu uísque é sempre o Johnny Walker, o famoso Joãozinho Caminhador, Joãozinho Andarilho, né? Também seria. E não se toma de manhã. O uísque, a mim, é um pecado tomar de manhã. Mas eu respeito aqueles que são iconoclastas e que derrubam também essa mania, né? E beber sempre é bom, com método, é claro, sempre com muita moderação, como prega a propaganda, né? E vamos ser politicamente corretos e dizer a verdade, ou a meia-verdade. O melhor de fazer isso em casa é que depois tu não precisa pegar o carro para dirigir, né? Claro, então, aquela coisa, se for dirigir, realmente não beba. Não. Só quem faz isso muito bem é o pessoal que dirige aqui no Brasil, né? No Brasil, em Santa Catarina, surpreendentemente, que é um estado metódico, um estado bem nascido, um estado educado, um estado com índice de analfabetismo mínimo, é impressionante como nós rivalizamos com Minas, que tem muito mais densidade de veículos do que nós, o campeonato nacional de acidentes de trânsito. Mas nós estamos falando aqui da pior coisa, ou seja, da consequência irresponsável de quem bebe mal, né? Exatamente. É tão melhor você beber bem, né? É. Beber com degustando a bebida, sabendo o que está bebendo. Muitas pessoas bebem e não sabem o que. Exatamente. É como se estivesse bebendo um perfume, extrato. Né? O perfume Dirce. É o Marte, né? Como tinha antigamente na barraquinha do Espírito Santo. E qual é a bebidinha desse horário? Qual que é? A bebidinha desse horário pode ser ainda um gin tônica, porque tá claro, o gin tônica combina com a manhã, né? Com pré-piscina, pré-almoço ali. É. Claro, se você for um russo, vai vodka a qualquer hora. Se for o Boris Yeltsin, o Boris Yeltsin tomava um porre, mesmo que tivesse uma solenidade no Kremlin. Né? É. Então, para ele, aliás, esse é um grande problema da Rússia. Eu estive na Rússia nos anos Brezhnev, em 1982, e ainda era o Leonid Brezhnev. Não havia abertura nenhuma, não havia chegado ainda a abertura do Gorbachev. E o pessoal já bebia pesado. A gente notava que a União Soviética tinha uma constituição que era para ninguém cumprir, né? É. Aquela constituição que proibia, por exemplo, a prostituição. Uhum. No entanto, o que você mais via nas ruas de Moscou eram as mariposas. E proibia a bebida, os alambiques caseiros. Uhum. Mas as fábricas de vodka tinham tudo quanto era apartamento. Né? Eles têm realmente uma razão, talvez até para se aquecer. Né? Um clima muito rigoroso, um clima muito pesado. Eu não sei se a minha alma, e tenho certeza que a tua também, Cláudia, não suportaria aquilo lá oito, às vezes 9 meses com inverno, não, neve, uma neve de 3 meses, isso torna a tua alma gris, torna cinzenta, você morre de tristeza. É. Então os caras não chegam a certa altura, depois de 4 meses de neve, a paisagem não muda, você não sabe o que é o céu e o que é o chão, tudo é a mesma cor. O cara vai encher a cara mesmo, né? Verdade que uma vez te escreveu uma carta para Deus? Olha, eu não me lembro especificamente, mas devo ter escrito numa das minhas crônicas e tal. Eu acho que devo ter escrito, até porque todos nós, eu não sou muito católico, assim, quer dizer, sou católico dos chamados
não praticantes, né? Uhum. Que é a modalidade maior de católico, a gente vê por aí, aquele que é católico de boca. É. Eu realmente devo ter escrito a Deus, porque hoje viver nessa particular época que nós vivemos, e especialmente num país como o nosso, o Brasil, já dizia o Tom Jobim, não é definitivamente para principiantes, né? Eu acho que a gente tem que, de vez em quando, estar escrevendo para Deus, né? Pedindo proteção, pedindo que Ele zele por nós, porque é o único país em que a gente precisa fazer empréstimo para pagar imposto. Né? Então, é aquele negócio. Não me lembro se foi o próprio Tom Jobim que disse certa vez que o Brasil é aquele país tão singular que as prostitutas se apaixonam, né? Ou não sei se foi o Barão de Tararé, acho que foi o Barão de Tararé, Aparício Torelli. Ele que disse que no Brasil as prostitutas se apaixonam, os traficantes cheiram, né? E as pessoas fazem empréstimo para pagar imposto. Né? Pagar imposto. Então, nesse país, que em todo caso eu sempre amei, a gente sempre acha que a gente pode falar mal do nosso país, e o brasileiro fala muito mal, é quase que um esporte permanente falar mal do Brasil. Mas quando a gente está no exterior, e eu tive a oportunidade, acho que você também, de morar no exterior, eu fui jornalista no exterior, na Inglaterra, durante 3 anos, e a gente sente muita falta do nosso país. E aí se lembra um pouco daquele poema do Vinícius de Moraes, que dizia, pátria minha, tão pobrinha, né? E aí falava da falta que ele sentia das estrelas, da abóbada celeste, do Cruzeiro do Sul, né? E de ver o filho deitado, dormindo, pátria minha, este é o meu filho. Então, esse poema, que é um dos poemas mais belos de língua portuguesa, ganhou até um prêmio da Academia Brasileira de Letras, chama-se Pátria Minha. Uhum. E ele compôs espontaneamente esse poema quando estava no Maine, Nova Inglaterra, Estados Unidos, e servia ao Itamaraty, ele ainda era cônsul. E uma noite de estrela ele... Acho que quando a gente mora fora, assim, eu nunca morei não, mas eu tenho a impressão que quando a gente vai morar, passa um tempo fora, eu nunca nem saí de Florianópolis, assim, só para ir passear aqui, ali em São Paulo, Rio, Porto Alegre. Mas a impressão que eu tenho, principalmente a gente que mora aqui, que já é apaixonado, né, pelas nossas raízes, pela nossa cidade, eu acho que deve dar saudade até do que é ruim, né? Sem dúvida. Olha, e até porque a gente tem situações assim, às vezes a autoestima do brasileiro, ela é subterrânea, ela está sempre lá embaixo, né? Mas se nós formos observar os locais, as cidades, as serras, né? A natureza que nos abençoa, é uma coisa impressionante. Quer dizer, uma cidade como o Rio de Janeiro, com todas as mazelas que tem, você perde o fôlego ao olhar aquelas verdadeiras esculturas naturais que são as montanhas, aquela conjugação da montanha com o mar. Né? O Rio de Janeiro é, sem dúvida, a cidade mais bela do mundo, mas de uma maneira, eu digo isso de uma maneira enfática. Né? Por exemplo, Hong Kong é uma cidade um pouco na natureza, irmã gêmea do Rio de Janeiro, mas não chega nem perto. São Francisco da Califórnia tem alguma coisa do Rio de Janeiro, né? Uhum. Assim como Florianópolis, a gente crê que são irmãs gêmeas, o Rio e Floripa, né? Rio, Floripa tem esse ar também informal, esse ar meio moleque, meio puxado para boa malandragem, mas infelizmente também agora começa a chamar a má malandragem. É, né? Exatamente. E nós temos aqui cidades e recantos. Santa Catarina, então, é como se fosse... O formato do mapa de Santa Catarina, se a gente se debruçar diante do mapa, ele é um trapézio, ele é um triângulo, cujo vértice está no oeste e a base no Oceano Atlântico. Né? Então você vê aquela conjugação das paisagens, aquela variedade das paisagens, a montanha beijando o mar. Na laguna você sobe vertiginosamente a Serra do Rio do Rastro, em 12 quilômetros você atinge quase 1.800 metros. Então, você tem a montanha, uma das montanhas em que você tem até neve, como nós temos aqui, e 12 quilômetros abaixo, numa estradinha coleante, como é a Serra do Rio do Rastro, você tem o mar abraçando laguna. Né?
Então, isso não existe em lugar nenhum do mundo. Você imagina, é como se os Alpes suíços fossem à beira do mar, né? Então, isso nós temos aqui, essa diversidade de paisagem, essa diversidade da natureza, natureza de uma beleza inigualável. Falta agora a gente, como povo, digamos assim, cada um fazendo um pouco a sua parte, assumindo um pouco essa coisa que se chama melhor distribuir a renda, a educação, conferir um pouco de boas oportunidades para todos, não é? Porque aí é que está o segredo dos países. Eu visitei a China em 1982 também. Eu me lembro que eu fui num voo que não tinha nem comida a bordo, né? Você levava o seu farnel, né, a bordo do voo. Era um Boeing 707 com as turbinas todas chamuscadas, enegrecidas. E o piloto era sérvio, o copiloto croata. Era a Yugoslavian Airlines, quer dizer, uma das, talvez uma das piores empresas aéreas do mundo. Não tem medo de andar de avião? Não se pode ter. Era muito baratinho a passagem, claro, você não... E fomos de Londres até Hong Kong, com uma escala no Golfo Pérsico, em Bahrein, numa viagem que demorou mais ou menos 18 horas por aí. E lá eu pude ter o primeiro contato com a China no momento em que Deng Xiaoping estava chegando para transformar a China. A China começou a nascer para a potência que é hoje, lá atrás, em 1982, né, há 26 anos. E é impressionante o que a China cresceu e se tornou a imensa potência, ao ponto de daqui a 10 anos ultrapassar o próprio Estados Unidos, como primeira potência econômica do mundo, em apenas 26 anos. É. E lá, no entanto, o que, que eu vi? Eu vi uma pobreza muito grande, uma renda per capita de 300 dólares apenas, quando a do Brasil hoje está em perto de 7 mil dólares ano. Então, quando alguém, eu vou numa escola, bater um papo com um rapaz, com as crianças, alguém me pergunta, o Brasil tem jeito? A gente vendo tanta mazela, tanto mal político, tanta gente roubando. Pessoal, mas meu Deus, se o Brasil não tem jeito, a China tem 1 bilhão e 300 milhões de habitantes. Só depois da vírgula, tem dois Brasis. Se lá tem jeito, né, num país que ainda tem um grande desafio, além do econômico, que está começando a superar, mas tem um grande, grande, imenso desafio, que é o político institucional, que é do país se organizar, o país organizar, um dia vai ter que fazer reeleições, quer queira, a pressão vai se caminhar para isso. É. Né? Agora a gente está vendo os protestos por causa do Tibete, em relação à oportunidade que as Olimpíadas vão fornecer um palco para que esses protestos subam ao palco, né? E eles já estão avisando as emissoras de TV, que pagaram fortunas pela retransmissão dos jogos, já estão avisando que vão censurar as imagens, que não vão permitir foco e não vão permitir que as câmeras focalizem algum protesto. Quer dizer, isso é absolutamente intolerável, né? Que haja esse tipo de censura, ainda mais avisada, explícita, nós vamos censurar. Né? Então, eles têm esse imenso desafio, que primeiro vai ser integrar a área rural da China, que hoje são 800 milhões de camponeses, com quase nada, né? Aquele camponês que tem um fogãozinho, uma cadeirinha, uma mesinha, já tem muito. E eles vão ter que fazer essa integração, integrar todo, integrar para o consumo, para a distribuição de renda, esses deserdados que estão no interior da China. A China capitalizada hoje, um enclave capitalista chinês, está na sua zona litorânea a leste. Quer dizer, Cantão, Xangai, Pequim, Nanquim. Pequim fica mais para dentro, perto do deserto. Mas viajar, como você sabe, a gente viaja também numa mesa de bar, né? Você sabe. E só viaja. Então viajar é muito bom, né? Quando a pessoa disse que é a oportunidade que você tem de ser outro sendo você mesmo. Né? Exatamente. E com essa tua, com todas as tuas experiências de viagem, com as referências que tu tens de outros lugares, eu te pergunto, Florianópolis, ela está melhorando ou está
Ou tu acha que ela está descambando? É, eu acho que a gente tem que ver, fazer uma leitura otimista, mas sobre dois aspectos. Eu acho que a Florianópolis está melhorando, né, no que diz respeito à diversificação cultural. Antigamente a gente não tinha aqui grandes espetáculos vindos do centro do país, uhum, do centro cultural do país. As peças teatrais, as estreias do cinema passavam por cima, iam para Porto Alegre ou ficavam em Curitiba, né? Uhum. A gente era aquele famoso zero entre os dois, uhum, números da 101, né? Entre as duas unidades da 101. E isso, em relação a isso, melhorou muito. Quer dizer, a minha juventude, pelo menos, a gente para ir a Camboriú era muito difícil. Quer dizer, hoje a gente vê, a parte de infraestrutura ainda sofre muito. Uhum. A infraestrutura não é aquilo que se imaginava do desenvolvimento de Florianópolis do ponto de vista humano, humanístico, cultural, né? Mas a infraestrutura continua muito carente, muito difícil. Uhum. Nós precisamos aqui grandes especialistas em como lidar com a cidade, que é uma cidade, do ponto de vista geográfico, difícil. Também as montanhas, é, convivendo com o mar, com a orla do mar. Nós aqui, se fôssemos uma cidade americana, Cláudia, nós teríamos o quê? Uma meia dúzia de túneis furando esses nossos morros aqui. Nós temos um, né, que foi aquele lá, que levou 10 anos para ser feito, e foi feito o embalo daquele grande escândalo das letras, uhum, famoso escândalo das letras. Então. Mas, falando em letra, eu tenho uma letra aqui diante de mim, eu quero ver se você se lembra dessa letra aqui, que diz assim: o que seria de mim se não fosse este bar? Eu que não tenho onde ir, nem com quem conversar. A noite lá fora é tão fria, e o tempo demora a passar, o que seria de mim se não fosse esse bar? Quem é esse o autor dessa letra? Olha, eu acho que é o Seu Zininho. Seu Zininho? É. Seu Zininho. E você? O que seria de mim se não fosse esse bar? Maravilha. Adiante, a primeira estrofe. Eu que não tenho onde ir, nem com quem conversar. A noite lá fora é tão fria e o tempo demora a passar. O que seria de mim se não fosse esse bar? É, eu até acrescentaria, o que seria de todos nós, né? Se não fosse esse e tantos outros bares ao redor do mundo, né? Interessante, os brasileiros sempre conseguem, ou eles se adaptam ao bar, ou o bar se adapta a eles. Exatamente. Né? Eu tenho uma história, quando eu morei na Inglaterra, que na Inglaterra eles tomam cerveja rigorosamente na temperatura ambiental. Uhum. Agora, se de repente está fazendo 28 graus no verão londrino, você vai tomar cerveja quente. É. Que é, para nós aqui, um xarope horrível. E quando eu dizia lá que a gente aqui tomava cerveja, que usava o advérbio, estupidamente gelada, eles diziam, mas como? Vocês estão bebendo muito gelada, quase como se fosse um gelo. Eu disse, é. Aí ele disse, oh, this is barbaric. Isso é uma coisa bárbara. Eles disseram, what really matters is the taste. É o gosto. O que interessa é o gosto. Né? Uh-huh. Not the temperature. Quer dizer, né? Não a temperatura. Temperatura é uma coisa que tem que ser adaptável ao meio ambiente. Uh-huh. Ao calor ou não o calor que está fazendo exteriormente. Brasileirada ia naquele pub, como você sabe, pub é a abreviação de public bar. É. O pub é o public bar. E naquele public bar que o inglês servia aos brasileiros, eles se habituaram. Opa! É mesmo? Pois não. Falando em bar, né? Claro. Que delícia! É. Então, essa cervejinha que a Carmen vai nos servir agora. Obrigada. Lá, nesse pub, que chamava-se Coach and Horses. No Coach and Horses, a cerveja, no verão, vinha quente. Não tinha jeito. Até que um dia o brasileiro disse, ô, podemos tomar esse xarope aqui, esse negócio quente? Aí, lá, eles servem, não nessas latinhas, eles têm aquelas latas como se fosse galão de tinta mesmo. É. Galão de tinta. Então, depois de uma semana, os brasileiros já tinham o galão separado para eles, o galão de cerveja. O galão de cerveja estava no freezer do pub. E quando os brasileiros chegavam, o dono do bar dizia assim para a mulher dele, honey, get the tinta for the Brazilians.
Paga a tinta dos brasileiros. Em nome desse Brasil que está lá fora. E desses que estão até sofrendo hoje lá, sendo barrados nos aeroportos. Ai, meu Deus do céu. O nosso brinde e a nossa solidariedade. Tintim. Aliás, Sérgio, bom, isso é papo para depois. Mas depois eu quero pedir umas dicas, porque eu vou fazer minha primeira viagem internacional justamente para Londres. Já que tu está falando tanto depois, eu quero umas dicas tuas. Com vou prazer. Lá visitar os manezinhos que estão lá. Passando frio naquele lugar, né? Porque é um frio, né? Mas que mês que tu vais? Agora? Abril. Em abril. Abril vai pegar um fresquinho ainda, mas de repente já está uma temperatura assim, perto dos 20 graus. É? Não está muito frio, não. Mas eu também não quero passar calor lá, não. Não, até porque eu acho que a temperatura, assim, o friozinho é tão gostoso, né? Ah, eu o problema gosto. É que estimula muito você começar a comer, né? Ah. E lá na Inglaterra, a culinária inglesa é conhecida pela sua, digamos assim, pobreza, né? Ah. Os molhos ingleses, muitos deles intragáveis, né? E eles não são exatamente conhecidos pela sua gastronomia. Ao passo que apenas 36 quilômetros no Carmo de Posto, que é a milhagem que separa, a quilometragem que separa a França da Inglaterra, no Canal da Mancha, esses 36 quilômetros, que diferença faz na gastronomia? De um lado, eu diria que o túmulo da gastronomia, que é a inglesa, e do outro lado, os pontífices da gastronomia, que é a culinária francesa. Mas a gente, em termos de comida, o brasileiro sempre pontifica também. Eu me lembro de uma vez que fui jantar na casa de um casal inglês e eles fizeram alguma exceção e serviram carneiro, mas um carneiro ensopado, intragável. Yeah. Ensopado num molho inglês, mergulhando naquele molho inglês. Yeah. E o resto era verde, eles eram, acho que, um pouco vegetarianos, então... Era verde no começo, no meio, no fim. Eu me lembro que eu que não gosto muito de verde, né? Eu gosto da natureza, mas para comer, o capim, eu chamo de capim. Naquele capim, aí eu disse, me referi brincando a ele, chamei de weeds, que quer dizer exatamente capim, campina, né? E eu falei de weeds, que eu não gostava muito, mas aí eles acharam que era uma brincadeira, e serviram no meu prato uma montanha de brócolis e acelgas, aquele negócio todo, né? E aí eu comi a primeira vez e comi rápido, como se fosse um remédio. Ai. Né? Aí a mulher viu que eu tinha comido rápido, foi lá e botou mais um monte. Ai, meu Deus do céu! Fez eu repetir, né? Só que ela saiu um instantinho, foi na cozinha e eu joguei num vaso de flor. Né? Tu é fã da boa mesa, né? Sim, acho que até o meu perfil está denunciando isso. Né? E tu cozinhas? Não. Eu tenho uma canjica muito boa para comer. Tu tens cara de cozinheiro, sabia? Olha, então é um chamado erro de pessoa. Ah, que engraçado. Eu jurava que tu era bom na cozinha. Absoluto erro de pessoa. Eu tenho um grande olfato, um proeminente paladar e assim como uma proeminente barriga. Né? Então eu posso dizer que gosto muito de comer, talvez seja... Isso que são os sentidos que estão ali... É uma seleção dos sentidos, né? É um paladar, né? E olfato juntos, né? Irmanados, degustando um grande prato, né? Como um cozido, que em francês é um cassoulet. Nossa, nem me fala. Então, mas se eu começar a falar em comida. Ai, daí a gente nunca mais vai parar de falar de comida. Voltemos ao bar. Isso, voltemos ao bar. O Jaguar é que dizia, o bar tem que ser um ambiente descontraído, as pessoas têm que estar bem. O dono não pode ser chato, porque se o dono for chato já compromete o lugar, né? E ele disse, mais fácil arranjar um casamento do que um bom garçom. Ah, mas tem bons garçons, tem, né? Tem garçons. Tem garçons lendários aqui em Florianópolis, garçons com quem, com os quais eu convivi. Eu, por exemplo, lembro do primeiro garçom a quem eu pedi que me servisse, um Cuba, sendo que eu tinha 13 anos. Ai, meu Deus! E sabe onde é que foi? No Samburá. Samburá era o bar do Luiz Henrique Rosa. Luiz Henrique.
aqui? Que era ali na Praça 15. E ele foi cantar exatamente: se amor é isso, vou deixar disso, nunca mais quero amar ninguém, pois é bobagem, não? É. Já disse bobagem. Sim. Bom. Então eu estava no Samburá, tinha meus 13 anos apenas e certamente estava inaugurando calças compridas, porque naquele tempo o garoto usava calça curta, né? Então eu cheguei para o garçom, que tinha um sugestivo apelido de Bom Cabelo. Oh, meu Deus! Bom Cabelo, passava um gumex daqui. Né? Uhum. Então ele colava o cabelo dele na calota craniana. Nossa! Chamei o Bom Cabelo e disse: Bom Cabelo, eu quero um Cuba. Aí o Bom Cabelo disse: negativo, tu és filho do seu Juiz de Menor. Ai, meu Deus do céu, não ganhasse? Aí ele já citou o nome do meu pai e disse, o apelido do meu pai, e disse que eu era de menor. Aí ele se afastou, o Luiz Henrique, que estava tocando ali pertinho, disse: garoto, peraí. Chamou: Bom Cabelo, traz um Cuba aí para mim. Aí foi o Cuba do Luiz Henrique, foi repassado. O primeiro Cuba da minha vida me foi servido pelo Luiz Henrique Rosa. Nossa! Que intermediou a resistência do garçom Bom Cabelo, que estava zelando pela família florianopolitana. Só pode ser um apaixonado por bar, né? Porque já uma inauguração... Então a minha história em bar começou ali, no Samburá, aos 13 anos. Depois teve aquela fase pré-alcoólica, né? De coma alcoólica, que todo mundo passa para superar sua própria insegurança, para ir dançar valsa no Clube 12, né? Para criar coragem. Eu lembro que uma vez o cronista social Zuri Machado, havia aquela tradição de três valsas, a do pai,